ver o povo de Deus cantando, vem ver o Espírito Santo passando, vem ver toda a riqueza do céu, vem ver profetas profetizando, vem ver a Bíblia Santa falando, vem ver unidos todos no céu, vem ver toda a igreja contente, vem ver as cinco virgens prudentes, vem ver como é tão lindo o seu véu, vem ver as lamparinas acesas, vem ver anjos tocando as trombetas, vem ver toda a beleza do céu, vem ver, irmão, pra que duvidar? Vem ver, comece a acreditar, vem ver, não faça igual a Tomé, que precisou ver pra crer, vem renovar sua fé. Vem ver Jesus servindo a mesa, vem ver, vem contemplar a beleza, vem ver a plenitude de Deus. Vem ver Jesus sentado no trono, vem ver todos fiéis adorando, vem ver grande coral a cantar, vem ver, irmão, pra que duvidar? Vem ver, comece a acreditar. Vem ver, não faça igual a Tomé, que precisou ver pra crer, vem renovar sua fé. Vem ver, irmão, pra que duvidar? Vem ver, comece a acreditar. Vem ver, não faça igual a Tomé, que precisou ver pra crer, vem renovar sua fé. Vem ver, não faça igual a Tomé, que precisou ver pra crer, vem renovar sua fé. Vem ver, não faça igual a Tomé, que precisou ver pra crer, vem renovar sua fé. Louvado seja Deus, a paz do Senhor, meus irmãos queridos. Não é fácil tocar esse louvor, porque ele é tocado nessas posições com pestana e os dedos do irmão Roceiros, a mão, enfim, não está ainda 100%, né? Vocês lembram que um tempo atrás aí, eu comecei a perder os movimentos e de vez em quando eu ainda sinto eles querendo novamente voltar ao sintoma, né? Ao problema de há um tempo atrás aí, mas não vai voltar em nome de Jesus, porque o nosso Deus está no controle. Mas quando eu começo a fazer o esforço nessas posições, aí eu sinto que começa a afetar, mas em nome de Jesus eu recebo a cura, né, meus irmãos? Enfim, para quem não me conhece, eu já falei o nome aí, eu sou o irmão Roceiros. Muito obrigado por vocês estarem aí em nosso canal. Quem pediu este louvor foi o nosso amado irmão Ronaldo Soares.
Está aí, meu irmão. Eu toquei num ritmo um pouco diferente, tá? Mas parecendo mais ou menos com Eliezer Rosa, para sair um pouco do outro ritmo que eu toquei. Que esse louvor, segundo um irmão postou um comentário aí, ele é tocado tipo uma marchinha, né? Mais ou menos assim, né? Aí para diversificar um pouco, eu toquei no ritmo do Eliezer Rosa, né? Lá, lá. Entendeu, meu irmão? Só para diferenciar um pouco aí. Enfim, eu espero que vocês gostem. Beijo no coração de todos vocês. O irmão Roseires está de saída para o trabalho. E fiquem todos na paz do Senhor Jesus. E até o próximo vídeo, se o nosso Deus assim permitir. É um simples vídeo aí, só para o canal não ficar sem vídeo. Tá, meus irmãos? Fiquem na paz do Senhor Jesus. Tchau.